Nós estamos divulgando o resultado da pesquisa do Instituto Opinar para a corrida eleitoral no estado do Piauí. Você já acompanhou aqui os números para o governo do estado, os números também para presidente da República no estado do Piauí. E você que ouve a Rádio Cidade Verde também está acompanhando através da 105,3. Lembrando também que esses dados estão disponíveis no cidadeverde.com. Vamos agora para os números para o Senado. Em quem o piauiense votaria para candidato ao Senado se as eleições fossem hoje? Lembrando que temos dois nomes na disputa para o Senado. Vamos então aos números da pesquisa do Instituto Opinar, pesquisa realizada entre os dias 12 e 14 de julho. Em primeiro lugar aparece o Wilson Martins, do PSB, 21,2%. Na segunda posição, segundo o Instituto Opinar, Doutor Pessoa, do Solidariedade, 15,8%. Na terceira colocação, Frank Aguiar, do PRB, 14,5%. Números para o Senado. Lembrando que a margem de erro é de 2,97%. Ciro Nogueira aparece com 14,3%, candidato do Progressistas. Portanto, praticamente empatado com Frank Aguiar. Nós temos para o Senado ainda Robert Rios, do Democratas, 7,2%. Também aparece na pesquisa Regina Souza, na sexta colocação, com 5,8%. Júlio César, do PSD, aparece com 4,9% na sexta posição. E Eliseu Aguiar aparece com 2,4%, candidato pelo PSL. Também na corrida para o Senado aparece Antônio José Lira, do PSL, com 2,2%. Gustavo Henrique, do PSC, aparece com 1,7%. Joaquim Saraiva, do PSDC, 1,4% nessa corrida para o Senado. Florentino Filho, do PV, 1,3%. Vamos ver mais números apresentados pelo Instituto Opinar. Quem do Avante, 1,1% das intenções de voto até aqui. Paulo Henrique, do Rede, 1,0%, portanto. Marcos Vinícius, do PTC, 0,9% das intenções de voto. Jesus Rodrigues, do PSOL, 0,6%. Também aparecem ainda os números de eleitores de Telcírio Alencar, 0,6%, ele que é candidato pelo Solidariedade. Nenhum, branco ou nulo, 35,1%. Não sabem e não responderam, 67,9%. Lembrando que as intenções de voto, os percentuais somados, neste caso, somam 200%. Por quê? Porque existem dois candidatos na disputa eleitoral. Voltando então para a primeira página, Wilson Martins, 21,2%, Doutor Pessoa, 15,8%, Frank Aguiar, 14,5%, Ciro Nogueira, 14,3%, Elivaldo Barbosa. Este é o cargo em torno do qual se dá a maior disputa ou a disputa mais equilibrada até o momento. Correto, Jéssica, concordo plenamente. E mostra também o seguinte, olha, a pesquisa ela é um retrato daquele momento, do momento. O momento hoje de disputa são com esses nomes. Mas esse quadro pode ser alterado, já em julho, até o dia 5 de julho. Veja só, em primeiro lugar, a liderança do ex-governador Wilson Martins, pré-candidato, certo, correto, isso aí não tem mais como, não tem volta. O PSB garante a sua candidatura ao Senado Federal. Doutor Pessoa, da Solidariedade, é uma candidatura que hoje mesmo nós mostramos, vamos mostrar ainda nesta edição, hoje mesmo nós temos ele próprio falando, Oswaldo Fenelon e Nádia, que ele pode ser candidato ao governo do Estado. Então, pode ter mudança, mas ele uma desenvoltura muito boa, bem conceituado aí, bem projetado nessa disputa para o Senado, em segundo lugar. O mesmo acontece com o cantor Frank Aguiar, com 15 pontos percentuais. E Ciro Nogueira, que mudou da última pesquisa para essa, evoluiu da última pesquisa Opinar para a atual, conseguindo aí esse empate técnico aí, praticamente dos três primeiros, Doutor Pessoa, Frank Aguiar e Ciro Nogueira. É. E ele é candidato certo também, alguém tem dúvida, né? Certo também. É. Por isso que a candidatura do senador Ciro Nogueira também é, por demais, competitiva. E claro que os candidatos de oposição assim mais declarada, como por exemplo, Robert Rios Magalhães, que também
aposta muito ainda no percentual de indecisos muito elevado, que não vai votar em ninguém da mesma forma. Então, ele aposta muito nesse eleitorado para chegar até ele conquistar esse voto. Agora, a candidatura de Regina Souza e do deputado Júlio César Lima para se viabilizar na chapa governista, inclusive, precisa evoluir mais. Uhum. Júlio César, que admite a possibilidade de não ser candidato, quer, mantém o pedido. Ele falou aqui da possibilidade de ser candidato também à reeleição, né, Elivaldo Barbosa? O nome dele está à disposição da chapa majoritária. Até a vice, ele falou ontem aqui para nós, né? Inclusive a vice, ele disse aqui ontem. Bom, mas eu quero voltar aqui à primeira página, Fenelon e Zózimo. Nós temos Doutor Pessoa, Frank Aguiar e Ciro Nogueira. Doutor Pessoa com 15,8%. Frank Aguiar, 14,5%, Ciro Nogueira, 14,3%. De acordo com a pesquisa, isso aqui é um empate técnico, Fernando. Sim, sim. Primeiro, a gente tem que reafirmar o que o Elivaldo acabou de destacar. É uma disputa completamente aberta. Primeiro que nós temos, naquela soma de nulo, branco ou não escolheu ninguém, mais de 100%, levando em conta que são 200%, já que o eleitor tem direito a dois votos, já que são duas vagas em disputa. Então, completamente aberta, só por esse índice, 35,1 mais 67,9, só isso aí já deixaria em aberto a disputa. Além disso, a gente tem que destacar esse outro aspecto. Pode candidato que está listado desistir. Quanto ao cenário avaliado, dois movimentos devem ser observados. O primeiro, um certo descolamento de Wilson Martins do segundo colocado. Ele coloca mais de 5 pontos à frente do segundo colocado, portanto, já fora da margem de erro. O segundo ponto é o crescimento de Ciro Nogueira, que se coloca junto, ele que está em quarto, junto com o terceiro e com o segundo, dentro da margem de erro. Portanto, esse empate técnico a que você se referia, Joelson. Zózimo Tavares. Bom, eu acrescento aqui a opinião do Fenelon que na próxima pesquisa, o senador Ciro Nogueira, a tendência é que ele fique colado no Wilson Martins, lá na cabeça dessa pesquisa aí. Você acha que ele pode... Isso que está se desenhando? A tendência é essa, ele ficar colado lá, eu não sei se na frente ou atrás, mas bem próximo dele, na próxima pesquisa. Nádia, os números mostram... A gente comentava aqui também, Joelson, sobre o poder de fogo do senador Ciro, né? Ele vem numa crescente de intensificando a campanha, visitando as cidades, visitando as lideranças, a pré-campanha, né? Não se pode fazer campanha ainda, mas nessa pré-campanha ele vem intensificando muito isso, talvez por isso também esse percentual já apareça aqui já com 3 pontos acima do que estava na pesquisa anterior, que é onde ele estava com 11%. Inversão um pouquinho aí também da segunda colocação, Doutor Pessoa aparecia em terceiro, Frank Aguiar em segundo, já houve inversão, embora dentro da margem de erro de 2,97%, que é a margem de erro da pesquisa. E eu queria destacar também, Joel, que no bloco anterior o Elivaldo falava e você perguntava para ele sobre a importância da função, do cargo de governador estar puxando votos para senador. E aí, nesse caso, a gente já vê o inverso acontecendo com Wilson Martins e Luciano Nunes. Quando o Wilson lidera essa pesquisa e Luciano Nunes aparece bem abaixo, bem longe do que o Wellington Dias apresenta naquela pesquisa de intenção de votos para o governo do Estado. Nesse caso não há essa... Não vincula, não, né? Vincula. Não leva os votos. Ao mesmo tempo, a senadora Regina não está acompanhando o governador Wellington Dias, que a senadora Regina está aí numa disputa aí acirrada com o deputado Ciro aí nos 5 pontos, 5,8 até 4,9. E se você for considerar até os candidatos da base governista, o que aparece melhor situado é Ciro Nogueira em quarto, né? Então, até um descompasso. Agora, considerando os resultados históricos das últimas 4 eleições, o candidato vencedor sempre leva um, ou quem sabe, quando é um só o candidato, leva o candidato ao Senado. Uhum. E ainda e tem lembrando, a situação do PRB, do Frank Aguiar, que ninguém sabe onde é que vai, né? Vamos lembrar de 2014. 2014, o Wellington Dias, quando se confirmou aquele favoritismo, ele conseguiu ser muito útil para que o Mano Ferro deslanchasse, chegasse à liderança e ganhasse com folga. Uhum. Olha, vamos falar aqui com a Yala, do CidadeVerde.com. Yala, eu queria que a gente refletisse também um pouco a respeito dos números de dois candidatos que aparecem aí na segunda página, Robert Rios, na oposição, e Regina Souza, pela situação. Regina Souza, que tem sido o nome do Partido dos Trabalhadores, colocado como o segundo nome, o possível segundo nome, para a disputa ao Senado. Yala.
Isso mostra, Joelson, que o Wellington Dias vai ter dificuldade de estar defendendo o nome da Regina, levando em conta a pesquisa. Ele vai ter que vai ser por outras qualidades da Regina Souza que ele vai estar colocando ela na chapa majoritária. Mas o que eu quero ressaltar, viu, Joelson, que está chamando a atenção também, está sendo o primeiro efeito rede social. Eu quero alertar aqui que teve um áudio do cantor Frank Aguiar. Esse áudio, ele teve uma repercussão muito grande, foi justamente no período do levantamento da pesquisa, e pode estar acontecendo aí o primeiro efeito de rede social. Esse áudio pode ter tido um impacto bastante forte no eleitor, ele que fez duras críticas ao governador Wellington Dias, né, nesse áudio. Então, é uma questão que eu estou levantando aqui, se esse áudio, nós estamos até colocando se esse áudio pode ter tido efeito ou não. E outra questão que eu quero colocar é a questão de uma preocupação da chapa majoritária do PT, é que todas as pesquisas qualitativas, ele está apontando que o eleitor piauiense, ele está confundindo que o Wilson Martins ainda é apoiado pelo governador Wellington Dias. Então, durante a campanha, vai ter uma preocupação dos dois candidatos ao Senado, escolhido pelo governador, dele ressaltar isso bastante, porque o eleitor ainda está fazendo a dobradinha, o Wilson Martins e o Wellington Dias. Joelson. Cláudia Brandão, como é que você analisou os números da corrida para o Senado? Cláudia. Olha, Joelson, a gente vê que não há tanto interesse para o Senado. Se ainda há muitos nulos, indecisos, brancos para o cargo de governador, para o de Senado é maior ainda, né? Vai ter que haver um interesse grande de mobilização dos candidatos para isso. O ex-governador Wilson Martins lidera, mas isso tende a diminuir essa diferença dele com os demais candidatos, especialmente do atual senador Ciro Nogueira. A gente sabe que a tendência do senador Ciro Nogueira é ir crescendo à medida que o dia da votação se aproxima. Ele tem poder de fogo pelo Estado inteiro, tem visitado o Estado, tem trazido muitos recursos, tem ajudado o governo do governador Wellington Dias e também do prefeito Firmino Filho, tem aí dois cabos eleitorais para ele nesse sentido, e ele seguramente, eu concordo com o que o Zosmo disse agora há pouco, a tendência dele agora é cada vez mais ter os números crescentes, né? E precisa ver também uma coisa, Joelson, por enquanto a definição de nomes para a chapa, para as vagas de Senado, ainda estão muito imprecisas, muito indecisas. A própria chapa majoritária do governador Wellington Dias ainda não sabe quem é o segundo nome que vai concorrer ao Senado. O cantor Frank Aguiar tentou ser candidato pela chapa do governador, não viu muita receptividade, já disse que poderia ser candidato independente, contanto que saia governador, portanto é um cenário muito nebuloso por enquanto. Mas dificilmente o senador Ciro Nogueira não se aproxime, não chegue lá na frente no dia da eleição. Bom, Délio Rocha, ter mandato em Brasília, a pesquisa mostrou até agora que a busca pela reeleição, no caso da corrida ao Senado aqui no estado do Piauí, não está garantida. Mas essa evolução do candidato Ciro Nogueira Filho não chega a ser uma surpresa, né, Délio? Certamente que não é, viu, Joelson? O senador Ciro Nogueira é o representante piauiense no Senado com maior visibilidade, né? E certamente a tendência é que ele cresça mais no decorrer da campanha, já que ele vai estar aí ao lado do governador Wellington Dias. Agora, essa pesquisa de hoje, Joelson, ela é particularmente ruim, eu acho, para a senadora Regina Souza. Existe um abismo muito grande entre ela e o senador Ciro Nogueira. Os dois aí, o Ciro Nogueira já tem sua vaga garantida na chapa do governador, e Regina Souza pretende, então, se fortalecer para brigar por essa vaga. E os números que ela apresenta nessa pesquisa, certamente deixa a senadora Regina Souza numa situação desconfortável, porque ela não mostra a força que se espera, né, para quem está disputando essa vaga, então, na chapa governista. E também eu queria destacar o caso do cantor Frank Aguiar, que ele, né, que estava brigando e mostrando muita força, exatamente porque ele levava embaixo do braço os números da pesquisa anterior. Agora, né, ele já, embora com um desempenho muito bom, mas já registrou uma queda. E isso, então, essa pesquisa de hoje, Jorge, que está sendo divulgada hoje, ela vai ser utilizada aí por alguns
para barganhar e outros, né, vão acabar então perdendo poder de fogo na disputa por vagas aí para o Senado Federal, Joelson. Bom, Délio Rocha, já que você falou aí da evolução dos números, da posição de cada um dos candidatos em relação à pesquisa anterior, vamos ver então como é que está a evolução dos candidatos ao Senado, já levando em consideração a primeira pesquisa realizada pelo Instituto Opinar no dia 13 de junho. Na primeira pesquisa, Wilson Martins do PSB aparecia com 12,2%, nesta pesquisa aparece com 21,2%. O segundo colocado na pesquisa anterior, Frank Aguiar, 17,1%. Nesta pesquisa, aparece com 14,5%. O candidato Doutor Pessoa, que na pesquisa anterior aparecia na terceira posição, agora aparece com 15,8%, portanto, aí ultrapassando Frank Aguiar, embora dentro da margem de erro, né, de 2,97%. Ciro Nogueira, do Progressistas, saiu de 11,9%, subiu para 14,3%. Também é encostando. Esses três candidatos, repito, olha, Doutor Pessoa, que aparece em segundo lugar, Frank Aguiar e Ciro Nogueira, estão praticamente empatados, de acordo com os números do Instituto Opinar e dentro da margem de erro. Doutor Pessoa, Elivaldo Barbosa, praticamente mantém os números, mas acaba melhorando um pouco a performance, porque Frank Aguiar não aparece tão bem quanto antes. Tão bem quanto antes, exatamente. O doutor Pessoa tem revelado uma estabilidade, na verdade, desde o início aí da pré-campanha, o doutor Pessoa tem obtido esse bom desempenho nas pesquisas por uma das vagas do Senado. Nádia Rodrigues? Pois é, Lival, desculpa, Joelson. Eu acho que é isso que a gente estava comentando, né? Essa disputa aí pelas vagas do Senado, que são duas esse ano, vai ter a tendência de ficar ainda mais embolada nos próximos meses, a partir da definição de fato dos candidatos, a partir do início das campanhas eleitorais, especialmente no rádio e na televisão. É muito importante também as andanças dos candidatos, o apoio dos apoiadores que estão nas cidades do interior do Estado. Essa rede de apoiadores é muito importante também para essa definição. Então, é a tendência de que esses números se modifiquem bastante, na minha opinião, pelos próximos meses. E mantendo essa diferença aí, o Zosmo tem razão quando ele projeta, não é à toa que ele projeta a evolução do senador Ciro Nogueira, porque saiu de 11, 12 para 14, então foi quem mais evoluiu, considerando esse pilotão aí da frente da luta pelas duas vagas do senador. Deixa eu ver aqui a Cláudia Brandão. Cláudia Brandão vai trazer mais, vai nos ajudar aqui. Cláudia, essa evolução, nós estamos falando aqui a comparação entre a pesquisa anterior e esta agora. Ficou mais evidente, olhando para o gráfico, como o doutor Pessoa e Frank Aguiar se revezam ali na vice-liderança e como Ciro Nogueira encosta neste pilotão, Cláudia Brandão. Tanto o doutor Pessoa como Frank Aguiar são dois candidatos de forte apelo popular. Eles dois navegam mais ou menos no mesmo universo do eleitorado, né? Ciro Nogueira já tem um eleitorado dele que segue firme, que normalmente tende a aparecer quanto mais se aproxima o dia da votação. Agora, como disse o Elivaldo no início do programa, que a gente começou a conversar sobre eleição, o próprio doutor Pessoa ainda está indefinido se vai disputar uma vaga para o Senado ou para o governo do Estado. Essa indefinição complica também um pouco a cabeça do eleitor. Frank Aguiar também está ainda decidindo como e por qual coligação, ou se parte sozinho para disputar. Enquanto isso, o senador Ciro Nogueira segue com o projeto dele e a mesma coisa acontece com o ex-governador Wilson Martins, que já tem mais ou menos a sua situação definida, não depende mais de nenhuma decisão para manter esse corpo a corpo com o eleitor, embora ainda não esteja no período da campanha propriamente dito. Mas a gente sabe que aqui no Brasil isso é uma coisa meio de faz de conta, né? Os candidatos já fazem mesmo campanha declarada pelo interior do Estado, é o que a gente acompanha na prática. Agora, chama atenção de fato como a candidata do Partido dos Trabalhadores, que vem sendo tão defendida internamente dentro do partido, que é a senadora Regina Souza, ainda tem um desempenho tão baixo. É difícil justificar o nome dela como segundo nome de candidato a senador na chapa do governador Wellington Dias, por causa da baixa performance apresentada na pesquisa. Bom, os números fazem mudar esse debate em torno de defesa de nomes para a chapa majoritária do governo do Estado ou da oposição, Fernando Rocha?
Olha, deveria, mas parece que não. Se tivesse tanta força, Franca Aguiar hoje seria candidato do governo. Um dos dois candidatos do governo. O que a gente viu foi um Franca Aguiar descartado desde o começo, mesmo com aquela performance da primeira pesquisa em que ele aparecia em segundo. E a gente tem visto o PT, particularmente, insistindo com o nome de Regina Souza. De qualquer forma, Joelson, o que a gente tem visto a partir dos números da pesquisa é que a disputa pelo Senado promete as maiores emoções. Canelão, ainda sobre a questão das indefinições, outros nomes que nem estão aqui ainda podem aparecer nessa disputa para o Senado, que a gente sabe do que acontece nos bastidores. Exatamente. Os comentários que ainda surgem nos bastidores. Nomes que não estão postos, mas podem ser colocados. Podem ser colocados na chapa governista. Exatamente. O fato é que essa pesquisa... Você está falando de Marcelo Castro, né? Essa pesquisa é que não dá nome, né? Vamos deixar os telespectadores curiosos. Não vejo possibilidade do Marcelo ser candidato, não. Mas os bastidores... Comenta, mas eu não vejo. Hoje o MDB rejeitou, vetou o MDB. Como quem diz assim, ou é temístico ou nada. Hoje eu vi lá o ambiente não está bom não, viu? Marcelo e MDB não é dos melhores. O clima entre Marcelo e MDB não é dos melhores? Eu perguntei ao presidente Temístocles. Presidente Temístocles, e aí? O senhor tem o deputado Marcelo Castro? Ele diz, não vejo o Marcelo Castro há 10 dias, a não ser pela TV. E olha que ele nem respondeu. E nem mostrou que está com saudade também. Nem mostrou saudade. Então, e o deputado Marcelo nem anda dando tanta entrevista assim. O que é fato é que essa pesquisa aqui, ela é o pontapé da campanha. Começa agora. É verdade. A pesquisa anterior tinha Copa no meio, tinha muito jogo, muito gol e tal. Agora sim é que vai começar a campanha para valer a partir dessa pesquisa. Agora a bola está com eles. A bola está com eles. E olha que a pesquisa está sendo divulgada, hoje são 17, né? Há 3 dias do início do prazo das convenções. 3 dias o prazo das convenções, nós temos aí os números da pesquisa do Instituto Opinar, meu caro Elivaldo Barbosa. Bom, Elivaldo, você falou aí a respeito desse aumento na temperatura no MDB, Elivaldo Barbosa. Lembrando que daqui a pouco nós vamos trazer, inclusive, essa repercussão dessas conversas, os diálogos que foram prometidos para hoje, né, Erivaldo? O estresse na base governista, que promete ter um desfecho hoje à tarde para início da noite. Tá. Yala Sena, no CidadeVerde.com, queria que você comentasse um pouco mais a evolução dos candidatos ao Senado aqui, mostrada por nós no Instituto Opinar. Acho que o caminho está muito aberto, Joelson. Você tem aí 66% ainda indeciso. Isso mostra que pode sim, o eleitor pode votar nulo, pode votar, não escolher nenhum candidato. Então, fica muito aberto, né? Está muito indeciso. Ainda há um debate aí que está sendo feito, quem serão os candidatos. Assim, o que a gente percebe é que as andanças, o corpo a corpo que o ex-governador Wilson Martins e o doutor Pessoa está fazendo, que eles estão intensificando, até mesmo porque a gente está acompanhando no dia a dia, eles estão intensificando essa visita ao interior, as conversas, o corpo a corpo, isso pode ter um retorno na pesquisa Opinar. Por que os dois estão, já houve essa alteração e os dois estão liderando, estão aí na preferência do eleitor na pesquisa Opinar? Talvez também tenha sido isso, esse corpo a corpo, essa conversa, o doutor Pessoa está tendo uma visibilidade também, mas tem essa indefinição se ele vai para o governo do Estado, ao Senado. Então, ficou muito em aberto. Está muito em aberto e tem muita coisa ainda a se descobrir. Está se colocando, até o Marcelo Castro pode ir para o Senado, né? Há essa possibilidade. O governador colocou 4 nomes aí para o Senado. Hoje, às 18 horas, o governador está recebendo aí o MDB, essa briga, esse estresse que está acontecendo, e ele vai tentar acalmar aí os ânimos do Temístocles Filho, do Marcelo Castro. Vamos ver o que vai dar, se define alguma chapa, né? Olha, lembrando a vocês que nós estamos também transmitindo esta divulgação dos números pelo Rádio Cidade Verde, pela Rádio Cidade Verde 105,3. Os números também estão disponíveis no cidadeverde.com, já estão lá. Você acessa cidadeverde.com e já tem todos os números da pesquisa do Instituto Opinar. Um Instituto Opinar que fez a pesquisa sobre o número de registro PEI 01929/2018. E BR-06707/2018. Portanto, a pesquisa registrada pelo Instituto Opinar das intenções de voto, que, repito, estão sendo divulgados através da 105,3, Rádio Cidade Verde FM,
TV Cidade Verde e também pelo cidadeverde.com. Além, claro, de toda a repercussão na revista Cidade Verde, o Piauí com todas as letras.